Olá, sejam bem-vindos ao programa Canto da Cidade, que hoje está imperdível. Realmente, o programa foi. A produção caprichou, hein? Porque sabe quem? Quem vai jogar hoje, vai participar desse programa, vai cantar, vai dançar aqui? São eles. Vamos lá, seu Pedro. Emerson Henrique e Gabriel. Sérgio Costa e Alexandre. Como eu sonhei te encontrar. Ronaldo Gavino. Esperando nesse altar. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. E Alisson e Juninho. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Nossa, vocês estão pensando que acabou por aí? Não, tem mais coisa, gente. Nós temos agora também. Tem o pessoal, você na TV hoje, muito legal, hein? É, o nosso internauta hoje na TV hoje está matando a pau. Também temos aí no quadro Você Sabia Hoje. É coisa importante, hein? Protesto do povo brasileiro. É o Você Sabia Hoje. Ó, é o Canto da Cidade atualizando, hein? E dia com o povo. Mas também não parou por aí, tem mais coisa. Tem sorteios e mais sorteios. Tem sim, senhor, seu Pedro. Vamos lá, nós temos um relógio da Gouveia. Temos os R$50 em compras daqui agora. E também uma limpeza bucal da doutora Patrícia. É só você ligar para você ganhar. Se você não ligar, você não vai ganhar. Eu tenho certeza absoluta que você vai ligar, né? Porque o programa está legal. Mas deixa eu conversar com o Pedro e vamos para a música, porque agora é a hora que vamos cantar. Verdade? Ele! Emerson, Henrique e Gabriel. E a música é, seu Pedro? É isso mesmo? Já vai beber? É isso? Vamos lá então? Mas pega no meu pé. Quando vou sair pra rua, ela vem na porta, ela vem gritar: já vai meu bebezinho, você já vai pro bar. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Eu tenho uma grande mulher, ela me trata com jeitinho. Mas pega no meu pé, quando vou sair pra rua, ela vem na porta, ela vem gritar: já vai meu bebezinho, você já vai pro bar. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber, já vai beber. Já vai, meu bebezinho, tô de olho em você. Já vai beber, já vai beber. Já vai beber, já vai beber. Já vai, bebezinho, estou de olho em você. É o canto cidade, né? É, o Pedrão também canta, rapaz. Com o tempo chega lá, né? Mas é isso aí, gente. O pessoal que a dupla que canta e você cantar. Vai você também dançar aqui no canto cidade, né? Emerson Henrique e Gabriel. Mas não esqueça de ligar pra nós. 3025-3331 ou 3225-9744. Pra ganhar prêmios, ok? Gente, vamos agora a um recado da doutora Patrícia Mara. Vamos lá? Na doutora Patrícia Mara, você cuida melhor do seu sorriso. Doutora Patrícia Mara faz endodontia, ortodontia, periodontia, cirurgia, próteses e implantes. Claramente e muito mais. A doutora Patrícia Mara atende adultos e crianças pelos convênios Prever, Receita Estadual, Ordem dos Músicos do Brasil e muitos outros. O consultório da doutora Patrícia Mara fica na Avenida São Paulo, 1110, telefone 3028-5880. Doutora Patrícia Mara, Avenida São Paulo, 393, no Centrão de Maringá. Convênios com Prever, Receita Estadual. É, doutora Patrícia Mara, 3028-5880.
Gente, o quadro entrevista no Canto Cidade é o seguinte: você que é empresário, você quer divulgar no programa, você é político, você é o homem de bem da cidade e quer participar do programa de entrevista, é muito fácil. É só entrar em contato com a nossa produção do programa, 3025-3831, com certeza você vai participar do nosso programa, do quadro das entrevistas, ok? Mas agora vamos de música? Vamos! Emerson, Henrique e Gabriel e a música Não Pá, Não Pá, né? É isso aí! Chegando na balada, sou o rei da mulherada, tô pronto pra me divertir. Garçom, desce mais uma, vem no entorno de espuma, eu vou beber até cair. A festa é open bar, não tem hora pra acabar, não tem quem me tire daqui. Aumento o batidão, põe no doce no refrão, a galera grita pra não parar. Não pá, não pá, não para, não pá, não pá, não para. E a galera grita pra não parar. Não pá, não pá, não para, não pá, não pá, não para. E a galera grita pra não parar. Para não, trem! Chegando na balada, sou um rei da mulherada, tô pronto pra me divertir. Mais uma, vem no uniforme de espuma, eu vou beber até cair. A festa é open bar, não tem hora pra acabar, não tem quem me tire daqui. Aumenta o batidão, põe no doce no refrão, a galera grita pra não parar. Não pá, não pá, não para, não pá, não pá, não para. E a galera grita pra não parar. Não pá, não pá, não para, não pá, não pá, não para. E a galera grita pra não parar. Não pá, não pá, não para, não pá, não pá, não para. Não pá, não pá, não para, não para de cantar no Canto da Cidade. Aqui todo sábado, das 10 às 11 na TV Maringá, canal 6. Com a empresa do grupo Jota Maruselli, ok? É, música com anunciante também, né? A gente, é assim. Canto Cidade é isso aí, é brincadeira, é música, é diversão, é tudo, entretenimento, é aqui no Canto Cidade. Afinal de contas, são 13 anos, né, acompanhando vocês aí. Mas, gente, agora tem um recado aí, né, um recadinho muito importante, o Depósito Japurá. No Depósito Japurá, você encontra pisos, revestimentos, louças, acessórios, metais, portas, janelas, forros de PVC, hidráulica, banheira, chuveiros, duchas, gabinetes e variedades, até peças especiais. Visite nosso site www.depositojapurá.com.br e conheça todas as linhas de produtos ou ligue-nos 3026-5775 ou 3244-1898. Japurá, construindo junto com você. Depósito Japurá, olha, bem barato de verdade. Só falar com o Toninho ali, com certeza. Financiamento na hora. Mas agora é hora de mandar uns abraços aí. Antes de mandar um abraço, quero mandar um abraço aí. Você, atenção, telespectador, você que tem faz aniversário da semana, entre em contato com a nossa posição no programa e passe o dia do seu aniversário. Marca lá, olha, eu sou o Zé da Silva, da cidade tal, meu aniversário é tal dia. A posição vai caminhar para mim, ok? E o aniversariante da semana é o Vanderci Polacchini, que ele é diretor, é presidente do sindicato dos auditores da Receita de Maringá. E ele fez aniversário essa semana. Aniversariante do Vanderci Polacchini, o Vandão. Obrigado, Teodinha, Vandão. Também quero mandar um abraço especialmente para Marlene Sartor. Marlene Sartor é aquela pessoa da Receita que sempre está assistindo o Canto Cidade. Não perde um só programa. Olha, parabéns, você, Marlene Sartor, aí da Receita da Hora de Maringá. Agora tem uns abraços para os bairros de Maringá. Mandar um abraço aí para o Jardim Hortência, Jardim Horizonte, Jardim Santa Rosa, Jardim Santa Felicidade, Conjunto Patrícia, Jardim Guaiapó e os outros bairros. São muitos bairros de Maringá, gente. Faz questão de falar para vocês que se for citar todos os bairros, vai ficar mais ou menos uma meia hora aqui ou mais, né? Faz questão de dizer que é todos os bairros de Maringá. Obrigado a vocês, de coração. Vocês têm certeza que todos estão assistindo, que eu vejo, né? A gente nota pela audiência dos bairros de Maringá, participa do nosso programa. Obrigado pela audiência, ok? Mas agora vamos começar um pouquinho com o menino, né? Então, na hora de conversar um pouco, tá? Vamos lá, então. Vocês são de Marialva? Marialva, Paraná. Muito bem.
bem. Vocês são irmãos? Somos primos. Primos? Primos. Parece, né? Parece. Eu sou mais bonito, né? É. Eu sou mais bonito. Ele acha, né? Deixa ele achar isso. Pô, não deixar, né? Nossa, é ser, né? Mas como é que vocês já gravaram alguns CDs? Então, estamos no nosso segundo trabalho já. Esse CD agora aí que a gente trouxe pra você é o segundo CD nosso, com essas três músicas novas. Eu Já Vai Beber. O primeiro foi o Só Balada, um CD muito bom também. Tem uns modão de viola também. Composição de vocês mesmo? Sim, nesse CD agora tem 7 composição minha própria, né? Nesse novo CD. Muito bem. Bom, agora realmente os caras estão chegando pra... É isso aqui, é importante. Ele é no final do bloco. Nós estamos aí depois do telefone deles pra vocês agendarem para a festa, tá? Pra fazer mais, ok? Mas, gente, quer dizer vocês que se quer mandar um recado especial pro nosso Facebook, é muito fácil, né? É só facebook.com/cantocidade, deixe o recado que vamos falar aqui com vocês. Você pode dar sua sugestão, dar sua opinião a respeito e vamos conversar com vocês aí no Facebook, ok? Obrigado pela sua audiência. Mas nós temos agora uma chamadinha do Ferrari Zagato. A natureza. Bem-vindos à nova era em sementes para pastagens. A Dow AgroScience, juntamente com a Ferrari Zagato, traz para toda a região uma obra-prima das pastagens. A semente de forrageira híbrida da linha Convert HD364. Agora você tem mais uma opção para seu rebanho, diversificando a monocultura de pastagem atual, para minimizar sua preocupação com o frio e a seca, aumentando o período de produtividade do seu pasto, produzindo muito mais, mantendo a qualidade por mais tempo, mesmo com as adversidades do solo. Para maiores informações, entre em contato com a Ferrari Zagato, distribuidora da Dow AgroSciences. Dow AgroSciences, a tecnologia que transforma a semente híbrida em arte. Muito bem, Ferrari Zagato, realmente uma empresa de sucesso. Vamos agora de música? Vamos lá, Pedro, porque agora é festa, agora é alegria. Emerson, Henrique e Gabriel, e a música é Bora Pro BBB! Bora pro BBB, bora pro BBB. O que é pro beber, vamos até o amanhecer. Bora pro BBB, bora pro BBB. O que é pro beber, vamos até o amanhecer. Ô Emerson Henrique, simbora pro BBB, parceiro. Ô Gabriel, se você pagar, nós bebe mesmo, hein? Era porque é com beber fama até o amanhecer. Bora pro BBB, bora pro BBB. Boteco beber fama até o amanhecer. Bora pro BBB, bora pro BBB. Boteco beber fama até o amanhecer. Quero ver todo mundo com Emerson, Henrique e Gabriel pro BBB. Fez a proposta, mas não vou pra casa não. Bora beber no boteco, que lá não tem paredão. Bora pro BBB, bora pro BBB. Boteco beber fama até o amanhecer. Bora pro BBB, bora pro BBB. Boteco beber fama até... Segura assim, ó. Bora pro BBB, bora pro BBB. Bora pro BBB, bora pro BBB. É boteco beber brama até o amanhecer. Bora pro BBB, assistiu cantar a cidade. Agora melhorou, né? Tranquilo, gente. Olha, não esqueça de ligar em 30, 25, 33, 31.
ou 3225-9744. Participar, você tem que participar para ganhar, ok? E a gente sabe que agora o programa Candidato também, todos os sábados a partir de 16 horas, estamos no programa na Rádio Cidade de Brasília. É muito fácil entrar lá, sintonizar lá, www.radiocidade.10.net, radiocidade10.net, certo? www.radiocidade10.net. Você vai assistir o programa tranquilo, uma hora, um pedão, igual ouvir, só a voz, né? É rádio, né? Tranquilo, tá? Todo sábado a partir das 16 horas, ok? Mas agora nós vamos conversar com o menino, telefone para show. Quem quiser contratar a dupla Emerson Henrique Gabriel aí, pode entrar em contato no 44-3232-3497 e no 44-9958-6395. E também entrar no nosso site lá, é www.emersonhenriquegabriel.com.br e adicionar nossas redes sociais lá, entrar em contato com a dupla lá. Isso aí, galera, vamos adicionar aí e vamos chamar nós pra cantar, né? Muito bem, antes que me esqueça, então, olha, a primeira ligação 3025-3331 vai ganhar um CD da dupla. Opa, okay? E o copo personalizado também. E o copo personalizado. Copo também, né? Copo personalizado. Então tá ótimo. Fazemos agora um breve comercial e daqui a pouco mais música no Canto da Cidade. Estamos no setor masculino do Aqui Agora, onde você encontra uma grande variedade também. Você encontra o setor jeans, o setor streetwear, o setor social, o setor esportivo. O Aqui Agora é uma loja setorizada, onde você encontra tudo o que procura. Moda básica, moda para sair. O Aqui Agora tem o melhor preço e a maior variedade de Maringá e região. Aqui Agora, seu ritmo, sua moda. O Mundo Encantado. Promoção Mundo Encantado Camilo Supermercados. A cada R$70 em compras, retire seu cupom e responda à pergunta: qual supermercado te dá mais de 70 prêmios? E concorra! Serão 6 sorteios e você poderá levar para casa mais de 70 prêmios, entre eles uma moto e 2 carros 0 quilômetro. E comprando com os cartões Camilo, você recebe cupons em dobro. Camilo Supermercados. Nossas famílias se encontram aqui. A natureza. Bem-vindos à nova era em sementes para pastagens. A Dow AgroSciences, juntamente com a Ferrari Zagato, traz para toda a região uma obra-prima das pastagens. A semente de forrageira híbrida da linha Convert HD364. Agora você tem mais uma opção para seu rebanho, diversificando a monocultura de pastagem atual, para minimizar sua preocupação com o frio e a seca, aumentando o período de produtividade do seu pasto, produzindo muito mais, mantendo a qualidade por mais tempo, mesmo com as adversidades do solo. Para maiores informações, entre em contato com a Ferrari Zagato, distribuidora da Dow AgroSciences. Dow AgroSciences, a tecnologia que transforma a semente híbrida em arte. Estamos de volta com Canto da Cidade, com vocês, Sérgio Costa e Alexandre, e a música Avulso na Balada. Hoje não tô nem ligando pra quem foi que jogou água. Eu quero passar o rodo, tô avulso na balada. Já calibrei o caneco, fiz esquenta no boteco. Tô pronto pra farrear, hoje eu vou embriagar. Eu só vivia me matando, trabalhando, me esforçando, e ela só na moral. Até que um dia eu acordei, tá tudo errado, eu gritei: você só me fez mal. Eu te avisei, te falei que ia até final, mas você não acreditou e avançou o sinal. Hoje não tô nem ligando pra quem foi
vivia me matando, trabalhando, me esforçando, e ela só na moral. Até que um dia eu acordei, tá tudo errado, eu gritei, você só me fez mal. Eu te avisei, te falei que ia ter final, mas você não acreditou e avançou o sinal. Hoje não tô nem ligando pra quem foi que jogou água. Eu quero passar o rodo, vou avulso na balada. Já calibrei o caneco, fiz esquenta no boteco, tô pronto pra variar. Hoje não tô nem ligando pra quem foi que jogou água. Eu quero passar o rodo, vou avulso na balada. Já calibrei o caneco, fiz esquenta no boteco, tô pronto pra variar. Hoje eu vou embriagar. Pronto pra farrear, hoje vou embriagar. Essa é a dupla de Gandhi, faz você cantar e faz todo mundo dançar. É aqui no Canto Cidade. Gente, não esqueçam, 3025-3331 e 3225-9744 para participar do sorteio. Senão você não ganha, ok? Mas vamos lá. Gente, tem um recado agora da Karina Móveis. Karina Móveis, aqui você encontra jogo completo de sofá, quarto, jantar e cozinha. Tudo isso em 7 pagamentos no crediário da loja ou 10 pagamentos no Visa. Fica ali na Avenida Brasil, 4141, telefone 3028-4141. Karina Móveis. Karina Móveis, vendendo móveis de realmente muito barato. Agora tem um recado aí para nossos internautas que nos interagem 24 horas. Vamos lá então, seu Pedro. Mandaguari, Paranaguá, Porto Velho, Campina Grande do Sul, Paissandu, São Paulo, Vitória, Paracambi, Japão, Alemanha, Estados Unidos e Espanha. É o Canto Cidade interagindo com o Brasil e o mundo. Mas você também pode participar conosco, nos acompanha pelo site, no Twitter e pelo Facebook, ok? Mas não esqueça então de participar, o 3025-3331 ou 3225-9744 para ganhar prêmios, certo? A gente também, o Canto Cidade está sempre orientando vocês, o senhor vai aniversário da semana, avisa a condição do programa, tá? E nós vamos anunciar aqui o seu aniversário, legal? Muito bem. Outra coisa, você que está nos assistindo, é só, a pergunta é o seguinte, quantos anos faz que o Canto Cidade está no ar? Responda a resposta correta e ganha um CD, como é que você ganha? Liga para a produção e fala, olha, tá fazendo tantos anos. Aí a posição passa. Você vai e pega o CD lá na posição. Aqui é interagindo com a cantidade com os nossos telespectadores. Mas vamos agora, seu Pedro. Você também pode, não esqueça de acessar o www.radiocidade10.net. Todos sábados, a partir das 16 horas. Então você pode acessar lá o www.radiocidade.net e acompanhar o programa lá. Rádio Cidade de Brasília para o mundo, ok? Mas agora a segunda atração do Sérgio Costa Alexandre, a música é Bumerangue. Não tem mais jeito, tá consumado. Essa paixão está impregnada em mim. Não tenho forças pra dizer que não existi. Quando eu te olho, às vezes sinto meu juízo sumir. Disparo o coração, minha respiração. Tá no DNA, em cada gota do meu sangue. Saudade quando vem parece um bumerangue. Acho que o mundo vai parar. Pra valer o nosso amor.
nunca me vi assim. Doente de saudade, esqueço até de mim. Não tenho forças pra dizer que não resisti. Quando eu te olho, às vezes sinto meu juízo sumir. Dispara o coração, minha respiração. Acho que o mundo vai para se você não me amar. Fala sério, pode crer. Meus olhos só enxergam você. Fala sério, é pra valer o nosso amor. Tá no DNA em cada gota do meu sangue. Saudade quando vem parece um bumerangue. Acho que o mundo falo sério, é pra valer o nosso amor. Tá vendo? Pedrão também canta, rapaz. Manda gravar um CD logo, logo. CD do Pedrão. Gente, não esqueçam de ligar pra nós, 3025-3831 ou 3225-9744. Mas agora vamos conversar com os meninos também, né? Agora é a vez deles, né? Tudo bem, meninos? Tranquilo? Sei, seu Pedro. Depois de tanto tempo, agora estão de volta aí na cantando, é isso, né? É um prazer pra gente estar aqui no seu programa aqui. Sérgio Costa e Alexandre pela primeira vez, né? É, a gente teve outras formações, tanto eu quanto o Alexandre. Cada um dos outros parceiros seguiu o caminho diferente. A gente se juntou agora pra tentar fazer sucesso no Brasil inteiro. E tá dando certo, né? Se Deus quiser. Essa né? Dupla nova agora, vocês estão vendo? Já tem algum CD gravado da dupla nova? Sim, acabou de sair o CD. Acabou de sair o CD, então vamos. Pega embora, aí, Paty, vamos mostrar aqui pra então, galera. Então presta atenção, a primeira ligação 3025-3331, 3025-3331 vai dar um CD deles, né? Certo, meninos? É isso aí, seu Pedro. Muito bem. Mas agora vocês pretendem fazer algum show aonde? A gente tem um show dia 6 de julho agora em Querência do Norte, aqui no Paraná. Capital do Arroz, isso. Querência do Norte. Isso. É, dia 6 de julho. Isso. Muito bem. E agora, como é o último bloco, né? Não, você aí passa o telefone para os telespectadores, para o show de vocês. Seu Pedro, deixa o telefone passar na telinha aí para a galera. Isso, muito bem. Isso. Aí, quem quiser conhecer um pouquinho mais do trabalho, o site está em edição também, sergiocostaalexandre.com.br, beleza? Certo. Só acessar lá e conhecer um pouquinho mais do nosso trabalho. Muito bem, gente. Olha, já deu o recado. É só ver o telefone aí na telinha aí e contatá-los, porque realmente eles são bons, certo? Mas eu quero agradecer a participação da dupla aqui no nosso programa. Vamos agora a um breve comercial e daqui a pouco mais música no Canta Cidade. Canta Cidade, seu sucesso começa aqui. Afinal de contas, são 13 anos de muita festa e muita alegria. Estamos no setor masculino do Aqui Agora, onde você encontra uma grande variedade também. Você encontra o setor jeans, o setor streetwear, o setor social, o setor esportivo. O Aqui Agora é uma loja setorizada, onde você encontra tudo o que procura. Moda básica, moda para sair. O Aqui Agora tem o melhor preço e a maior variedade de Maringá e região. Aqui Agora, seu ritmo, sua moda. O Mundo Encantado. Promoção Mundo Encantado Camilo Supermercados. A cada R$70 em compras, retire seu cupom e responda à pergunta: qual supermercado te dá mais de 70 prêmios? E concorra! Serão 6 sorteios e você poderá levar para casa mais de 70 prêmios, entre eles uma moto e 2 carros 0 km. E comprando com os cartões Camilo, você recebe cupons em dobro. Camilo Supermercados. Nossas famílias se encontram aqui. A natureza.
Bem-vindos à nova era em sementes para pastagens. A Dow AgroScience, juntamente com a Ferrari Zagato, traz para toda a região uma obra-prima das pastagens. A semente de forrageira híbrida da linha Convert HD364. Agora você tem mais uma opção para seu rebanho, diversificando a monocultura de pastagem atual, para minimizar sua preocupação com o frio e a seca, aumentando o período de produtividade do seu pasto, produzindo muito mais, mantendo a qualidade por mais tempo, mesmo com as adversidades do solo. Para maiores informações, entre em contato com a Ferrari Zagato, distribuidora da Dow AgroSciences. Dow AgroSciences, a tecnologia que transforma a semente híbrida em arte. Estamos de volta com o Canto da Cidade, com vocês, Ronaldo Lavino e a música Samba de Amor e Canção. Só teu coração me faz respirar, dissolve essa dor amarga demais. Só o mesmo tempo faz-me nascer sentimento mais belo, aquele que não faz doer. Alimento as cinzas da velha paixão, guardadas num pote de pura emoção. São palavras adormecidas vindas do coração, e o poeta renasce na declamação. Ao teu lado eu fui um menino feliz, vejo o adolescente deixou cicatriz. São frases guardadas na imaginação e deságuam nos mais belos versos desse samba canção. Esse amor me corrói, tá doendo demais. Só você, meu amor, traz minha paz. Quero ser feliz, viver sem ilusão. Com você, logo que nasce, tu és a fonte da minha inspiração. Atenção para essa oferta do Supermercado Camilo. Olha, gente, é preço de arrasar. Você compra o arroz, agulhinha, grego, 5 quilos tipo 1 por apenas R$ 9,79. Coxão mole bovino, quilo pedaço, por apenas R$ 10,98. A costela ripa bovina, quilo, por apenas R$ 5,97. E o cheque, sabe para quando? Cheque? Para dia 21 de agosto. Só na Supermercado Camilo que tem essa promoção, viu? Supermercado Camilo. Nossas famílias se encontram aqui, ok? Mas agora vamos de músicas, porque não se ousa, Pedro, você tem uma publicidade com a cidade, uma publicidade, uma cidade. Você que é empresário, você que quer divulgar o seu produto, é evidente que tem que divulgar numa empresa, um programa que tem credibilidade, um programa que tem audiência comprovada, um programa que tem 13 anos no ar, né? É o Canto da Cidade. Você que é empresário, agora é a hora de você divulgar o Canto da Cidade. Com certeza, você vai vender muito mais anunciando o programa Canto da Cidade. É só entrar em contato com nossos consultores de vendas pelo telefone 3025-3631. Tenho certeza absoluta que você vai vender muito mais, anunciando o programa Canto da Cidade. Mas agora nós vamos, seu Pedro. Vamos lá, porque agora é fácil. É só 3025-3331 ou 3825-9744 para você participar do sorteio do Canto da Cidade, ok? Agora nós temos a chamadinha também, Você na TV. Partiu ou
falta do papo é que sente o quanto deixou de cumprir. Faz tempo que a gente cultiva mais linda roseira que há, mas eis que chega a roda firme, carrega a roseira pra lá. Roda mundo, roda gigante, roda moinho, roda peão, o tempo rodou num instante. Você tá esperando o quê? É fácil participar, é muito fácil. Olha, mande seu vídeo cantando, dublando, dançando ou um clipe para o e-mail producão@cantacidade.com.br ou acesse www.youtube.com/cantacidade2010 e participe. Quem sabe o próximo vídeo não será o seu? Ah, vamos lá então? Agora a segunda atração em música, esse rapaz canta, hein? Realmente, Ronaldo, isso é nota 10. E a música dele é Simplesmente Ré. Como traduzir a palavra rei? Como simplesmente te querer? Se já faz parte de mim, a vida é mesmo assim. Teu sorriso me dá prazer, nas ondas do bem querer. Seus olhos me fazem sorrir, a vida é mesmo assim. Ah, como eu sonhei te encontrar, me esperando nesse altar, e o nosso amor eterno. Lá onde a lua encontra o mar, lá um sol sempre a brilhar, para nos abençoar. Conhece todos os meus segredos, minha criança, sou teu brinquedo. E agora faz o que quer de mim, o destino quis assim. Ah, como eu sonhei te encontrar, me esperando nesse altar, o nosso amor eternizar. A lua encontra o mar, lá um sol sempre a brilhar, para nos abençoar. Isso, mais uma vez. É, realmente o homem canta bastante. Mas agora vamos conversar um pouquinho com o Ronaldo, né? Porque eu só tô falando que ele canta, agora realmente vamos ver se ele, né? Tudo bem, senhor Ronaldo? Sempre bem, ainda melhor ainda ao seu lado aqui no Canto da Cidade. E agora, o que você está achando agora na nova casa? Rapaz, eu estou impressionado. Primeira vez que eu estou pisando aqui, né, no reduto do Canto da Cidade, uma casa maravilhosa, você está de parabéns, público, né, curtindo, apreciando o que tem de bom e melhor na região da música popular brasileira. Isso é bom, né? Importante aí. E você participando ainda, melhor ainda, né, Ronaldo? Mas daqui a pouco o Ronaldo vai dar o telefone, né, para show. Você sabe, o Ronaldo sempre, aquele showzinho gostoso, ele faz aqui em Maringá, na região. Daqui a pouco eu vou participar para vocês, passar o telefone para vocês, telespectadores, ok? Mas, gente, é muito fácil. Deixe seu comentário. Você quer participar do programa? Você quer interagir com o programa? É muito fácil. Deixe seu comentário, ideias, ver as fotos dos bastidores, dos artistas e ver também os vídeos dos programas anteriores. Ou facebook.com/cantacidade. Acesse também nosso canal no YouTube, youtube.com/cantacidade2010, ok? Vamos agora ao VT do Caixa aqui.
Realize seus sonhos. No Caixa Aqui você pode fazer quase tudo o que se faz na agência da Caixa Econômica Federal, só que com mais facilidade. Lá você pode abrir contas, fazer empréstimo pessoal e consignado, consórcio de carro, moto e sua casa própria. Lá você pode financiar sua casa própria pelo programa Minha Casa Minha Vida. Além, é claro, de receber suas contas de água, luz, telefone, entre outros. Ligue de segunda a sexta, em horário comercial no telefone 3024-9442. Ou venha nos visitar no endereço. O Antônio Carniel, 698, Sala 1, na Zona 5, perto do SESI e Senai. Canta Cidade Caixa Aqui, o seu negócio também começa aqui. E agora vamos de música, né? Porque o rapaz canta muito bem. Olha o vozeirão de Ronaldo, cara. Olha. Uma canção para Ana. Eu acordei de uma imensa escuridão. Os edifícios eram feitos com papéis. Tudo se modificou. Guarde um segredo e se o tempo cobrar, será brinquedo que partiu por não brincar, ou qualquer coisa assim. Guarde em seu corpo essa luz que lhe irradia, para cobrir meu despertar. Guarde também esse mistério no encanto dos teus olhos. Se caso houver outro amanhã, guarde em seu corpo essa luz que me irradia, para cobrir meu despertar. Guarde também esse mistério dos teus olhos. Se caso houver outro amanhã, andar. Ana, eu acordei de uma imensa escuridão. Os edifícios eram feitos com papéis. Tudo se modificou. Ana, guarde um segredo, sim. Agora gostaria de Ronaldo passar o telefone para nossos telespectadores, para shows, né, Ronaldo? Opa, estamos aí aqui em Maringá, 44-9950-2381, Ronaldo Gravino. E o e-mail é ronaldo@gravino.com.br. Muito bem, tá dado o recado, é só você entrar em contato com ele e fazer o show, tá ok? Na Casa de Bamba, toda sexta-feira na Casa de Bamba, né? É, mas agora é um breve comercial, né? Acabou. E daqui a pouco mais música no Canto Cidade. Canto Cidade, seu sucesso começa aqui. Afinal de contas, são 13 anos e muita festa, muita alegria, levando até vocês. Estamos no setor masculino do Aqui Agora, onde você encontra uma grande variedade também. Você encontra o setor jeans, o setor streetwear, o setor social, o setor esportivo. O Aqui Agora é uma loja setorizada, onde você encontra tudo o que procura. Moda básica, moda para sair. O Aqui Agora tem o melhor preço e a maior variedade de Maringá e região. Aqui Agora, seu ritmo, sua moda. Era uma vez um mundo encantado.
Promoção Mundo Encantado Camilo Supermercados. A cada R$70 em compras, retire seu cupom e responda à pergunta: qual supermercado te dá mais de 70 prêmios? E concorra! Serão 6 sorteios e você poderá levar para casa mais de 70 prêmios, entre eles uma moto e 2 carros 0 km. E comprando com os cartões Camilo, você recebe cupons em dobro. Camilo Supermercados. Nossas famílias se encontram aqui. A natureza. Bem-vindos à nova era em sementes para pastagens. A Dow AgroSciences, juntamente com a Ferrari Zagato, traz para toda a região uma obra-prima das pastagens: a semente de forrageira híbrida da linha Convert HD364. Agora você tem mais uma opção para seu rebanho, diversificando a monocultura de pastagem atual, para minimizar sua preocupação com o frio e a seca, aumentando o período de produtividade do seu pasto, produzindo muito mais, mantendo a qualidade por mais tempo, mesmo com as adversidades do solo. Para maiores informações, entre em contato com a Ferrari Zagato, distribuidora da Dow AgroSciences. Dow AgroSciences, a tecnologia que transforma a semente híbrida em arte. Estamos de volta com Cantidade, com vocês, a dupla que canta e faz você cantar. Alisson e Juninho e a música Menina Delícia. Menina Delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito, Menina Delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Pagando pau, dançando na costela arrebenta. Seu perfume é fatal, já tô passando mal. Ela é loira e tem 1,70m. De vestidinho, de salto alto, ela rebola e vai de cima até embaixo. De vestidinho, de salto alto, ela rebola e vai de cima até embaixo. Embaixo, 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 embaixo. Ela rebola e vai de cima até embaixo. Embaixo, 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 embaixo. Ela rebola e vai de cima até embaixo. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Ela é sensual, já tô pagando pau, dançando na costela arrebenta. Seu perfume é fatal, já tô passando mal. Ela é loira e tem 1,70m. Vem! De vestidinho, de salto alto, ela rebola e vai de cima até embaixo. De vestidinho, de salto alto, ela rebola e vai de cima até embaixo. Embaixo, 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 embaixo. Ela rebola e vai de cima até embaixo. Embaixo, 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 embaixo. Ela rebola e vai de cima até embaixo. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar daquele jeito. Menina delícia, eu vou te ensinar o beabá. Vou te pegar. Menina delícia, eu vou lhe ensinar o beabá. Eu vou lhe pegar para levar no canto da cidade. É isso aí, gente. É o Canto Cidade improvisando música para os nossos telespectadores, ok? Mas não esqueça de ligar para nós.
3025-3031 ou 3285-9744. Para ganhar, senão você não vai ganhar, né? Vamos tentar, vamos ligar. Vamos mais ligar, mas tem chance de ganhar aqui no Canto Cidade. Não esqueça, então, de ligar. Com a gente agora tem um recado aí, muito importante, no quadro Você Sabia Hoje, é importantíssimo, hein? Gente, é coisa... É protesto do povo brasileiro. Roda VT! O Brasil tem vivenciado nos últimos dias inúmeros protestos por mudanças e melhoras na vida das pessoas. A história do nosso país sempre foi forjada na base dessas revoltas, nessa falta de entendimento entre o povo e o governo. O povo brasileiro sempre foi um povo batalhador, que lutou por seus direitos. Na década de 60, o povo foi às ruas para lutar contra a ditadura militar. Mais tardar, na década de 80, fomos à luta de novo, para termos o direito de votar. Quem sabe faz a hora e não espera acontecer. E agora, nesse exato momento, nossos irmãos patriotas estão lutando e dando cara a tapa para reivindicar aquilo que é direito do brasileiro. O Brasil acordou e, como dizia Renato Russo, somos os filhos da revolução, o futuro da nação, geração Coca-Cola. Realmente, isso aí, gente, aqui, nesse mundo é o seguinte, quem planta, colhe. E agora estão colhendo, plantaram, ok? Mas vamos dar sequência do Canto Cidade, porque hoje é festa, é alegria. Vamos deixar para lá o protesto e vamos para a festa, porque o Canto Cidade aqui é alegria. E enquanto também mostrar a realidade do Brasil, né? Mas na sequência nós vamos músicas, porque antes da música nós temos um recado da Pujante Autopeças. Pujante Autopeças, peças de todas as marcas de carros, a preços imbatíveis. Vantagem, entrega a domicílio e imediata. Ligou, entregou. Avenida Colombo, 4358. O telefone é 4009-9200. Pujante Autopeças, vendendo peças de qualidade, ok? Mas agora na sequência de músicas, Alisson e Julinho, e a música é Mel com Chantilly. Mel, foi que minha mãe passou em mim quando eu nasci. Pra melhorar, jogou um chantilly. Fiquei assim, gatinho gostosinho. Vem que eu tô facinho, céu. É o que eu dou pra mulherada. Corpo sarado de mulher que é tarada. E na balada ela vem e me assanha, morde minha orelha. Vou te dar meu mel, vou te passar meu chantilly. Sei que vai gostar e vai ficar pedindo bis. Mel com chantilly, seu doce preferido, cê vai se lambuzar. Mas que pirulito, vou te dar meu mel, vou te passar meu chantilly. Sei que vai gostar e vai ficar pedindo bis. Mel com chantilly, seu doce preferido, cê vai se lambuzar. Mas que pirulito, vem se lambuzar, vem se lambuzar. Despeça a cabeça, vem se lambuzar. Seu corpo todinho, vem se lambuzar. Mel com chantilly, vem se lambuzar. Vem se lambuzar, vem se lambuzar. Despeça a cabeça, vem se lambuzar. Seu corpo todinho, vem se lambuzar. Mel com chantilly, vem se lambuzar. Vem que eu tô facinho, céu. É o que eu dou pra mulherada. Corpo sarado de mulher que é tarada. E na balada ela vem e me assanha, morde minha orelha. Vou te dar meu mel, vou te passar meu chantilly. Sei que vai gostar e vai ficar pedindo bis. Mel com chantilly, seu doce preferido, cê vai se lambuzar. Mas que pirulito, mel com chantilly, vem se lambuzar. Ah, canta cidade, gente. Lambuzando. É isso aí.
liga para nós, 3025-3331 ou 3225-9744. Ainda dá tempo, hein? Daqui a pouco sorteio, ok? Mas antes, vamos conversar um pouquinho com eles, vamos? Tá na hora, o tempo tá passando, mas vamos falar um pouquinho com os meninos. Vocês são de Maringá mesmo? Somos de Maringá mesmo, a Drupal de Juninho. Prazer imenso estar aqui no seu programa. Nossa, a primeira vez na sua cidade? Não, segunda vez já. Segunda vez, ah, tá. O show está todo pra pôr. Graças a Deus a agenda tá bastante lotada, né, Juninho? Tem bastante coisa. CDs, primeiro ou segundo CD que vocês gravaram? Estamos no primeiro trabalho ainda, mas com o projeto de gravar o segundo agora no segundo semestre. Muito bem. E a galera tá toda animada? Cara, onde a gente passa, a gente tem agradado, né, parceiro? Tá agradando bem, graças a Deus, hein? Isso é importante, hein? E daqui a pouco vocês vão passar o telefone pessoal, né? Os telespectadores, para que vocês possam, né? Dar o recado, fazer os shows, né? Tranquilo. Mas agora nós vamos aqui na sequência, e tá terminando o nosso quarto bloco. Nós temos agora um recado da Aqui Agora. Moda é agora. No segundo piso da loja Aqui Agora, você encontra o setor infantil e juvenil. Tudo para o seu filho. E mais, aqui no segundo piso da loja, você encontra o setor bijuterias e acessórios. Também moda praia, o setor lingerie, fitness, pijamas. É um setor completo para a família. Aqui no segundo piso você também encontra caixas para melhor atendê-lo. Crediário e, claro, o caixa de trocas. Aqui Agora, seu ritmo, sua moda. Aqui Agora, seu ritmo, sua moda. Agora a gente, é a hora boa, né? Presta atenção que agora é importantíssimo. O que é bom durar pouco, tá chegando no final do programa. Vamos começar a fazer o sorteio? Vamos então sobre o sorteio já? Vamos então. Uma limpeza bucal da doutora Patrícia. Vamos ver quem vai ganhar. Uma limpeza bucal da doutora Patrícia. 3028-5880 é o telefone dela, tá? Limpeza bucal da doutora Patrícia. Vamos. É, Juvercides Lorenzetti, do Jardim Santa Clara, ganhou então a limpeza bucal da doutora Patrícia. É só entrar em contato com o escritório e fazer a sua limpeza tranquila, ok? Vamos ver quem vai ganhar agora um vale-compra no valor de R$50. Está aqui agora, de Rogério. Alaide Alunes Pereira Moreira, de Moreira Salles, né? Alaide Nunes Pereira Moreira Salles ganhou então um vale-compra no valor de R$50. Moreira Salles é perto de Maringá aqui, né? Tá por aqui, pega aqui. Qualquer coisa, se você não quiser pegar o vale, nós enviaremos para você 3 CDs dos melhores. Só entrar em contato com a produção do programa, tá? Manda o endereço certo, né? Enviaremos você 3 CDs do lugar do Vale Compra, tá? Fica o seu critério, tá ok? Agora vamos sortear agora um relógio do meu amigo Daito, da Gouveia. Daito, aquele rapaz que sempre tá tomando um cafezinho ali. Daitão. Vamos lá ver quem ganhou o relógio do Daito lá, da Gouveia. Franciele Luiza da Silva, de Orizona. É, Franciele, olha, parabéns, hein? O relógio é bonito, hein? Da Gouveia. Franciele, é pertinho de Orizona aqui, né? Dá um pulinho no escritório aqui. Já pega o vale ali, vai lá na Gouveia, lá com o Daito, já pega o relógio, tranquilo, tá ok? Muito bem. Gente, terminou, sorteio agora, vocês, né? É só pegar, tem uma semana de prazo para pegar os prêmios, ok? Eu quero agradecer a participação de todos os nossos telespectadores, as dúvidas que compareceram no programa da cidade, a vocês que estão nos assistindo, ao nosso pessoal da produção, a todo trabalhando aí para que nós fizéssemos um programa legal. E curta um pouquinho mais, meninos. A música agora é... Hã? Vamos que? Muito bem. Antes de ofestar, o telefone para show. Quem quiser contratar, então, o show de Alice Juninho, é só ligar no 44-9979-5036 e também no 43-8417-6179. Muito bem. Já deu o recado agora? Fique com Deus e curta agora, meninos. Até sábado, se Deus quiser. Vamos que? Vamos festar. Com os amigos, tô doido pra viritar. Quando as gatinhas chegam, todo mundo fica louco. A pegação já vai começar. Vamos que vamos festar. Beber com os amigos, tô doido pra viritar. Quando as gatinhas chegam, todo mundo fica louco. A pegação já vai começar. Vamos que vamos festar. Beber com os amigos, tô doido pra viritar. Fica louco, a pegação já vai começar. Sol, calor, a luz do dia vai rolar balada. Solteira tá rolando, piscina tá liberada. Chama todo mundo que hoje o bicho vai pegar.